Deputado e príncipe Luiz Felipe de Orleans e Bragança fala sobre a verdade da reforma administrativa. Confira o que o membro da família imperial do Brasil falou. Olha, difícil a gente fazer aqui pronunciamentos diante de tanta desinformação que a gente vê aqui nas redes sociais, a mobilização falsa que tem sido criada com relação a esse projeto, a PEC 32, que é de extrema importância. Não vai acabar com o serviço público, não vai tornar o Estado um Estado mínimo, não vai deteriorar os serviços públicos em função de você acabar com a estabilidade do funcionário. Não vai mexer nos cargos atuais. E se mexer, eu até vejo como sendo positivo com relação a necessidades aí da gente trazer mais meritocracia para o sistema. Eu tenho até um projeto de lei que está na CETASP, está lá desde 2019, que vem ao encontro deste tema, que traz mais capacidade dos gestores públicos poderem gerir os seus funcionários e trazer aqueles funcionários que são realmente bons funcionários públicos à tona e aqueles que não estão performando conforme as necessidades de entregar um serviço público de qualidade, esses sejam eliminados do sistema. E veja que não há pauta para isso, né? A CETASP, que é dominada aí pela esquerda, ela não quer votar meritocracia. Meritocracia é uma palavra ruim, é uma palavra, eu diria que até. É um sacrilégio para a esquerda até adotar esse tema. E nem querem votar o projeto, do mesmo jeito que tem projetos aqui de vários deputados aqui da esquerda. Eu tenho um lá na CETASP que está parado, que, de certa maneira, já corrigiria até muitos desses problemas e discussões que estamos vendo hoje. Agora, o que que nós temos aqui é uma PEC que introjecta a sensatez de você poder fazer ajustes conforme as necessidades. Isso é que é importante. O país passa por uma grande crise econômica. A iniciativa privada, os trabalhadores passaram por grandes problemas de privações. E o serviço público não viu absolutamente nenhum reflexo disso. Muito pelo contrário, estamos vendo aqui questões de ainda manter privilégios, manter uma série de bonificações para determinados setores. Enfim, eu acho que essa PEC vem em bom momento. O debate dela, eu acho que é mais importante do que ela própria. Eu acho que isso é fundamental que a gente rompa com esse paradigma e espero que tenha aqui algum outdoor aí com o meu nome colocado lá, porque eu sou favorável a essa PEC, e podem contar com o meu voto favorável a esse tema. Temos que ter, sim, uma administração pública que seja ajustável às realidades do contribuidor, do cliente. Isso é que é importante aqui. E o serviço público vai sair ganhando com isso, porque vai criar mais legitimidade e melhores entregas, em função da gente ter um serviço público agora motivado e orientado para que seja feito aquilo que só o serviço público pode fazer, e não se interferir naquelas questões que a iniciativa privada pode fazer melhor.